Tem furadeira aí. Tá 2. Entrou 2. Aposta. E joga. Mas também tem a de 5 e a de 10. Vou pra 10. Olha, dá pra me aprender. Entrou mais 10. E se quiser pagar, no botão. E pra tirar a leitura, no chaveiro. Tem o chaveiro da leitura. Tira a leitura, passa o chaveiro de novo, sai da leitura.